O vídeo de hoje é falando sobre deficiências de complemento. Você sabe o que é? Assiste o vídeo até o final para você saber tudinho e também no final do vídeo eu vou estar lendo o comentário. Então, deixe o seu like, comente bastante, se inscreva aqui no Artrite, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. E não se esqueça também de seguir nossas redes sociais, está tudo aqui embaixo na descrição do vídeo, tá bom? Primeiramente, vamos saber o que é um complemento de deficiência. Gente, é um grupo de mais de 30 proteínas encontradas no sangue e nos tecidos de todo o corpo. Eles desempenham, gente, um papel importante na nossa função do nosso sistema imunológico, melhorando assim a inflamação e responde a patogênico eliminação. Então, essa deficiência em qualquer uma dessas proteínas do complemento pode causar uma ampla gama de sintomas, que é o quê? A opsonização ineficaz e defeitos de atividade libídica. Isso mesmo. A deficiência de complementos são considerados aí doenças raras e envolvem entre 1 a 10% de todos os casos de primário imunodeficiência, que é a deficiência de complementos, também é conhecida como hipocomplementemia, tá bom? Mas o que causa uma deficiência de complemento, gente? Elas são herdadas. A maioria é autossômico, traços e recessivo, com exceção de uma deficiência de inibidor C1, que é o autossômico dominante deficiente de propergina, que está ligado ao X. É bem estranho, né? Mas elas são herdadas, tá? Os resultados de uma deficiência de proteína desse complemento, gente. Recorrente a infecções, dependendo do tipo de deficiência de complemento, a pessoa pode desenvolver infecções virais, incluindo herpes simples, influenza A, bem como pneumonia, infecções de ouvido, resfriados, tá? Doenças meningocócicas e septicemia também. Autoimune, doenças aí, que a doença autoimune mais comum associada a esse distúrbio sistêmico é o lúpus eritematoso sistêmico, tá bom, gente? Renal são doenças que podem incluir aí a glomerulonefrite e o atípico hemolítica também, urêmica e a síndrome angioedema, tá? A vasculite relacionada à idade muscular degeneração também e o antifosfolipídio síndrome, isso mesmo, e também a hemoglobina paroxídica noturna, tá? Os fatores de risco para deficiências aí do complemento, gente. Os fatores de risco aí para deficiência do complemento inclui o quê? História de família, a raça, tá? Também tem maior risco de apropriação de deficiência da C2, enquanto tem os afrodescendentes também que correm maior risco dessa deficiência também, tá? A idade, algumas formas de deficiência de complemento se manifestam desde os primeiros meses até os primeiros anos de vida. Outros se apresentarão no final da infância ou na adolescência, tá bom? E também a maioria das deficiências desse complemento afetam ambos os sexos igualmente. Mas a deficiência, por exemplo, está ligada ao X e ocorre apenas em homens, tá? Alguns casos, tá, gente? Em alguns casos aí dessa deficiência pode acontecer, essa deficiência adequada pode acontecer na maioria das vezes nos homens. Como uma deficiência de complemento ela é diagnosticada? Vamos ver em relação ao diagnóstico, tá? Total, essa deficiência de complementos elas são diagnosticadas com os seguintes testes. Tem um teste total, sérum, que é um teste de classe de complemento hemolítico, teste de complemento hemolítico alternativo, detecção de doenças imunocomplexo e antinuclear sorológica detectado lúpus, e análise de urina e o hemograma completo também, tá? Como que é tratado? Não há um tratamento específico disponível ainda para deficiências de complemento. O tratamento pode incluir aí a prevenção, né, do tratamento de infecções, incluindo aí o uso de antibióticos e o uso de produtos frescos e congelados, plasmas, para aumentar aí a imunidade. Tá bom, gente? Vacinação contra a neisseria meningitidis para crianças com deficiência adequada e a terapia imunossupressora também aí, que possa estar tá fazendo isso para a pessoa não ter aí esse problema de complemento de deficiência. E é isso, gente. Comente aqui embaixo se você teve algum diagnóstico de deficiência do complemento. Vamos trocar informações. Você já ouviu falar ou não? Vamos trocar bastante informação aí, tá bom, gente? Comenta que aí eu posso ler o seu comentário, tá bom?
Não se esqueça que se você comentando, eu posso ler o seu comentário, tá bom? Então, deixa o seu comentário, deixa o seu like. Primeira vez que está vendo o vídeo, se inscreva se você gostou do conteúdo. Se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar. Vai lá participar também do grupo do WhatsApp. Tem uma galera muito bacana que está sempre lá dando força, trocando informação. Então, vamos lá participar também. Tem uma página no Facebook, tem um grupo, tá tudo aqui, gente. Se você tem conta no Instagram, vamos me dar uma força aí para tá crescendo mais e mais aí. O artista tão devagarzinho, né, gente? Tá muito devagarzinho, ele tá andando assim, tadinho. Igual a gente quando tá com dor, bem arrastando. Eu falei agora igual mineirinho, né? Ô, delícia. Então, a gente, eu tô andando assim, quase arrastando o grupo, né? Tá bem assim, tanto grupos como o canal aqui. Tadinho, tá bem arrastadinho mesmo, bem arrastadinho. É, eu vou ler mais comentários, então. Deixa eu dar uma olhada aqui. Pegar mais comentários, tô pegando sim dos vídeos mais, né? Pra me ver, fica mais fácil de eu estar lendo. Deixa eu verificar aqui, pra ficar fácil. Bom, é, aqui no vídeo do Como Saber Se Estou Com Lupus, eu quero mandar um beijo para Maria do Socorro Carlos de Lima. Beijo, Maria do Socorro, que ela comentou que ela tem lupus há 12 anos e ela teve que quase todos esses sintomas que eu falei no vídeo. Força aí, Maria do Socorro, um beijo no seu coração, meu amor. Obrigado por compartilhar com a gente, tá bom? Vai participar lá do grupo do WhatsApp também, tá? Só clicar aqui embaixo na descrição do vídeo. Tá, meu amor, que você entra automaticamente. Pode ir lá acessar sem medo. Se você tem Facebook, vai lá também. Lá tem um grupo do Facebook. E também tem a página. Vai lá dar uma força pra mim lá. Vai seguir a página lá pra mim. Dá uma força pra Renata aqui. Tá bom, gente? Um beijo pra Zita também, que ela comentou no vídeo as doenças reumáticas e o coronavírus. Que ela falou que. Perguntou se tá tudo bem. Oi, meu amor, tudo bem? Ela falou assim: olha, não entrei no grupo esses dias, que era o grupo do WhatsApp lá, gente, que ela tava com muita dor na coluna, onde ela operou do lado direito, tá inchado. Ela tomou remédio, tá bem melhor, graças a Deus. Um abraço para você, um beijo para você, Ziza. Espero que esteja melhor, meu amor. Espero que esteja tudo bem com você, tá bom? E é isso, gente. Obrigada mais uma vez, tá? Por vocês assistirem o vídeo até o final. E fica à vontade para vocês compartilhar, gente, os vídeos aqui do Artrite. Fica à vontade para você compartilhar aí no seu WhatsApp, nas suas redes sociais, quer compartilhar no seu Facebook, pode compartilhar. Enfim, fique à vontade aí para compartilhar os vídeos do Artrite nas suas redes sociais, tá bom? Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo. Artrite reumatoide, muita lenda juntas. Tchau, tchau, gente. Fui! I'll be right behind you, Josephine. I won't leave you waiting in between. And the cigarette you bummed from me is almost burning out. You suck it till your fingers burn and then you throw it on the ground. I'll be right behind you, Josephine. Even after everything we've seen, in this sterile room with blinding lights and faces pointing down, I only wanna scream, but still I just can't make a sound. Now hold my hand, hold my breath. There's nothing in this world we really own. And Jesus Christ, if you tore my heart out, the only thing I'd feel is less alone.